caminhar aqui nas ruas aqui estreitas aqui de Ouro Preto. Vou chegar ali até na igreja de Nossa Senhora do Pilar. É Basílica Nossa Senhora do Pilar. Caminhar pelas ruas de Ouro Preto é sempre um prazer assim para os olhos. As pernas pode até reclamar um pouquinho, né? Mas compensa muito, né? Porque Ouro Preto é um museu assim a céu aberto, aquele centro histórico ali. O que não compensa, que eu achei, é sair de carro, porque você perde muita oportunidade de ver coisas assim interessantes e bonitas. A pé você vai observando as coisas, né? Então é muito prazeroso, muito bom. Aqui nós saímos ali do Museu Casa dos Contos, que nós estávamos hospedados ali quase em frente ao Museu Casa dos Contos, e saímos caminhando por aquela rua ali que vai descendo até chegar na igreja Nossa Senhora do Pilar, na Basílica Nossa Senhora do Pilar. Muito bonito. Tanta rua aí, o ambiente, tava com sol assim quente, mas na sombra estava assim muito agradável, mês de maio, né, céu limpo, muito bonito.
igreja Nossa Senhora do Pilar. Nós vamos deixar umas informações aí na descrição do vídeo sobre ela. Muito bonita, é a mais rica aqui de Ouro Preto. E só fazendo um resumo assim, ela foi construída na época assim, áurea, né, de Ouro Preto, na primeira metade do século XVIII. Então na descrição do vídeo lá tem uma história mais completa dela. Quem interessar, dá uma lida lá. Muito linda essa igreja. É uma pena que não é permitido filmar e fotografar no interior dessas igrejas. E essa daqui também. Essa aqui é a mais rica de todas. Dizem que foi gasto aqui muitos quilos de ouro. Não sei se é 300 quilos de ouro no interior dela, para revestir toda a igreja por dentro. Olha que bonito. Muito linda essa igreja. Thank you.
riqueza dessa arte. Quanta escultura, tudo em ouro. Aqui nós estamos ao lado da igreja, internamente, na parte principal ali, onde tem o altar e tudo, para
que dá acesso à sacristia. Ali na sacristia, no subsolo ali, tem uma comunicação com o subsolo, uma escada, que dá acesso ao Museu de Arte Sacra, ali da Igreja do Pilar. Muito interessante, muito bonito. Muitas peças ali, esse imóvel ali de jacarandá também. Olha que coisa maravilhosa. Esse teto, muito lindo. O teto todo pintado também. Tudo da época, do século XVIII. Olhem, observem o tamanho desse móvel daquela época. Tem 300 anos. Tricentenário esse móvel aqui. Isso deve ser um jacarandá, alguma coisa. Sabe quantos dialetos eram falados aqui? Quatro. Banto, Iorubá, Nagô, Crioulo. Isso aqui é da sacristia. Olha essa mesa aqui. Coisa. Olha que mesa, né? De 300 anos. Hein? Hein? Uma pata de leão. Impressionante. Para não chegar no inferno. Não, mas o mais forte é o paraíso. O que você achou que é o paraíso? Você não gostou do paraíso lá? Não gostou? Não. É paraíso. Ah, não gostou disso. Ah, você acha que ela gostou do paraíso? Olha aí. Não. Nós vamos assim, o paraíso é isso aqui, esse é isso aqui. Isso é um momento. Né? Então, chama de iluminismo. Ok? Será que você... Está medindo a mudança, gostou? Então, só vai chegar aqui, deixa eu só ficar mostrando aqui fora. A gente já disse, vou mostrar tudo para o pessoal. Aqui, ó. Já vai chegar. Aqui, ó. Já vai chegar aqui. Vai lá para aquela tela ali. Oriental. Pedra sabão, material macio. Entendesse? Então, faça favor. Isso aqui é judeu, tá? Chama Hanukkah. Mas também aqui, ó. É terra, fogo, ar e água. Sobre a figura perfeita com a flor da caça. Ele recomenda também aos maçons, a igreja, para estudar. Vocês também podem morrer. Tá? Aqui, ó. O que está de errado? Faz a foto dessa pintura aí. O que está de errado aí? Nesse descobrido. Esse Jesus aqui, ele é de 1713, ele tem articulação, tá? Isso é ouro, e uma versão bem moderna para a época, será no braço dele e na cabeça. O cabelo é peruca, as pessoas cortam de novo. Então, até hoje, isso tem usado as processões da rua. Só vai dizer que Semana Santa é todos os filhos quando são religiosos. Então, a gente carrega isso nas processões. E a gente está embaixo do altar principal. Isso aqui, ó, aquele móvel lá que você está no seu apartamento lá, vai guardar esse aqui, ó. Isso pesa 8 quilos em fio de ouro. Esse aqui é o Jesus. Aqui ele pesa 11 quilos. Ah, senhora, ó. 12 rosas. Tributo de Israel e a estrela de Davi. Jesus era judeu, né? Aí você vê ali, ó, Jesus, Salvador dos homens. Ali é chinês. Então, tudo isso é usado ainda. É na procissão de Corpus Christi. Agora vai ser retirado, tá? Uhum. Aí você faz a procissão. É muito legal isso aí. Esse é novo, tá? Esse aqui é século XIX, esse é 1733, esse aqui ele é da China em 1690. Não, era diferente. Na verdade, não combinamos, né? Na verdade. O que você acha? Provavelmente uma das coisas
só mostrar para você. Você estava conversando lá para a senhora. Não, é 8 quilos em fio de ouro, tá? Esse aqui está só 11 quilos. Não é esse cara mais antigo do colorido, tá? Não, isso é o seguinte. Dom João V é o pai de Dom João VI. Ele morreu lá em Portugal em 1750. 6 meses depois, fizeram a mesma celebração simbólica, a gente chama de exéquia, que é a missa de corpo ausente. Quando eu falei que é anomalia, porque você é grande na época, as pessoas é da estatura para baixo. A caveira fala que todo mundo é igual perante a Deus. Mas você sabe o que Dom João V falou para a gente? Dom João V falou uma coisa muito legal. Ele falou assim, que ó, o tempo é curto, a morte é certa, o tempo voa, porque a vida é como chamas que apagam. Você tem um fusquinha e quer que o fusquinha ande igual um Ferrari. Não tem jeito não, né? Mas aonde o fusquinha vai, o Ferrari não vai, né? Então, é questão de utilização correta de nossas energias. É Dom João V. Leolope, no momento, é sarcófago, né? Coloca a pessoa aqui dentro. Entendi. Tá? Então, aqui é a mesa de... Isso aqui seria como fosse... Simbólico. Simbólico. Porque, na realidade, eles queriam libertar a Vila Rica aqui da coroa portuguesa, não o Brasil colônia. Entendi. 8 quilos em fio de ouro. Esse aqui é Jesus. Ele é todo articulado. Olha só, 12 rosas, as 12 tribos de Israel e as estrelas de Davi. Jesus já resolveu, né? Esse livro. Então, tudo isso é usado ainda. É a construção de corpos do céu. Agora é a Conceição. É 8 de dezembro. É Nossa Senhora da Conceição. Para mim é 2 de fevereiro. Quem quer? E é Manjá. Para vocês é 4 de dezembro. É Santa Bárbara. Para mim é Inhansã. Iemanjá e Inhansã. Ela associa, né, ao culto afro-religioso, sincretismo. E ó, a obra mais bonita, essa aqui do Aleijadinho. Estava com um empresário em São Paulo. Toda vez que eu via falar Aleijadinho, tá, meninas, ó, pessoal. É, olha, os olhos e os brincos, e o pescoço, os olhos e o pescoço, que é sintoma de hiperretiroidismo, né? Isso ele transmite todo esse movimento para as obras dele. Mas olha lá, a mão, os lábios são perfeitos, né? Uhum. Quando eu brinquei com você, senhora, é por causa disso aqui, ó. Nós vamos chamar isso de barroco, que é uma coisa bem mais fechadona, né? E lá rococó, que é mais suave, mais leve. E você que não falou nada, o que é para você uma pessoa espivitada? Nada. Você conhece um instrumento chamado espivitadeira? Você conhece? Não. Ah, então vamos conhecer lá. Anda, Pedro. Isso aqui usa, isso aqui é usado nas procissões ainda, tá? Começou. Vários roupalhos, cursos processionais. Os elementos de ornamentação, ostensório, tá? Mas ela é espichada, tá? Mas por trás tem a madeira só para poder para não passar, né? Mas ele tem ela maciça, né? Algumas peças, tá? O espivitadeira é esse aqui, menina. Espivitadeira é a tesoura com a caixinha. Viu, tá? Espivitadeira é tesoura com a caixinha. Você usa essa pra quê? Cortar o fogo. Você usa pra cortar o quê? O pavio da vela. Que a pessoa que usa esse instrumento aqui é chamada de um profeta, o portador da luz. Então, quando você fizer aniversário, só pra vela não, tá? Faz isso. Porque quando você batizou, você recebeu a luz. Aí você tá fechando o ciclo da vida, o que que acontece? Então, você tem que abafar. A sobra a vida, porque sobra a vida só o Criador. Nossa. E aqui parece é... Não, não, não. Só para não. Não, é só. É, por que o povo fala espiritado? É porque isso aqui é para cortar o pavio, né? É o pavio curto, o pavio aceso, a pessoa agitada, elétrica, né? Por causa daquele instrumento ali, chama espiritadeira. Só usa para cortar o fogo. É para se conscientizar, não, pelo amor de Deus. E ali é naveta, família, tulipos, tudo isso é usado ainda, tá, gente? E essa prata, é do manto sagrado, é a coroa de espinho. Está faltando um aqui que ele foi furado na cruz.
O que que falou Jesus na cruz? Isso ela fala dele, hein? Não, isso ela fala dele todo dia. Longinhos, são longuinhos. É, quando ele falou Jesus na cruz, uma gota de sangue cai no olho dele. Então ele passa a enxergar mais. Por isso que eu faço um livro, três por livro. Ele era sério jornalista, tá? Então por isso que é só uma vida. Isso aqui são as vias dolorosas. Agora, olha uma outra no livro que aqui, meu irmão. Quem que fez esse foi aleijadinho também? Eu acredito que não, porque aleijadinho veio depois, né? Essa igreja é mais antiga. É mais antiga. Há 40 anos depois da. O mestre antes era aleijadinho que.